Não. E agora, tem som? Tem. Se conclui que é bom ligar primeiro. Né? Bom dia para todos. Bom dia para o nosso público presente aqui no auditório. E também para as pessoas que estão nos ouvindo, nos assistindo nos outros estados. Nós fizemos um levantamento agora de manhã e são cerca de 700 alunos, não incluindo os cento e poucos que estão aqui. Então, é um prazer aí para a gente fazer com que essa discussão, que a gente já faz há bastante tempo aqui no Rio, possa ser ampliada aí para os colegas de já boa parte dos estados aí do Brasil. Continuando aí nos temas que são de interesse do ensino fundamental, na verdade, se vocês observarem bem, todos esses temas que nós estamos abordando nesse curso, mas também no curso anterior, são temas essencialmente da transição do ensino fundamental para o ensino médio. São temas que são ou deveriam ser tratados na sétima, na oitava série do ensino médio, e depois do ensino fundamental, e depois continuar a serem tratados nas diversas séries do ensino médio. E o tema que a gente vai discutir agora é um desses, tá? Trigonometria. Então, hoje em dia, a maior parte dos livros didáticos de oitava série, tá, inclui um capítulo a respeito da trigonometria do triângulo retângulo. E é claro que como os temas que a gente está tratando aqui nesse curso são temas dessa transição, muito da discussão que a gente está tendo é a respeito, não propriamente de problemas difíceis ou de dificuldades de conhecimento do assunto que vocês, professores, possam, porventura, ter. Não tenho a menor dúvida que tudo isso que está sendo tratado aqui, tá, vocês dominam em termos de conteúdo. Mas algo que eu acredito ser uma discussão muito rica é exatamente na maneira da gente enfocar esses assuntos, de trabalhar com esses assuntos, tá, de tal forma que os alunos possam realmente aprendê-los. Eu acho que em todo o ensino de matemática, da segundo segmento do ensino fundamental e no ensino médio, infelizmente, se criou uma certa cultura, tá, que é muito difícil de ser modificada, é uma cultura que está muito, muito entranhada, de modo geral, nas expectativas de todos, a respeito do que venha a ser ensinar e aprender matemática. Então, o esquema em que o ensino de matemática, tá, é feito, que os alunos estão acostumados a fazer, tá, e que todos nós, como professores, estamos habituados a fazer, tá, é o esquema do resumo teórico, né? Então, por exemplo, eu vou falar de trigonometria, então é natural eu começar com uma definição em que eu vou desenhar um triângulo retângulo, vou chamar esse ângulo aqui de alfa, aí vou definir que o seno de alfa é o cateto oposto dividido pela hipotenusa, que vai ser igual a B sobre A aqui nesse triângulo. Tá? Vou definir as outras razões trigonométricas, cosseno, tangente. Aí vou fazer um exemplo de um exercício. Tá? E aí, a expectativa nossa, tá, e dos alunos é que matemática é assim. Tá? Matemática é você definir algumas coisas, tá, sem muita
motivação, sem muita explicação de por que está fazendo essas definições. Tá? Aí, talvez demonstrar algumas propriedades. Tá? Muitas vezes, na maneira como as coisas são ensinadas, isso é mais grave no ensino médio, é, na verdade, apenas citar propriedades. Né? Então, você diz que valem essas propriedades, mas não justifica. Tá? E aí faz alguns exemplos de aplicação baseado nessas propriedades, nessas fórmulas que foram deduzidas, e pronto. O efeito disso é um efeito muito danoso, na minha opinião, porque a gente passa uma ideia para o aluno de que matemática, na verdade, é algo que pode ser feito, tá, com muito pouco raciocínio. A gente diz, não, para aprender matemática tem que raciocinar. Para esse tipo de ensino, o raciocínio está no nível extremamente baixo, na verdade. Aí, quando chega em situação em que o aluno realmente tem que raciocinar, isso ocorre tipicamente quando ele vai aprender, por exemplo, combinatória, problemas de contagem, que não são problemas formatadinhos, em que as fórmulas resolvam. Até se tenta ensinar com fórmula, tá? Mas isso, em combinatória, é muito mal sucedido, porque é muito difícil você cercar todas as situações que vão aparecer. Então, quando o aluno tem efetivamente, tá, que exercer o julgamento dele, tá, exercer o raciocínio dele para lidar com problemas, ele está já um pouco aleijado, tá, de todo o ensino anterior, em que a gente procura ensinar matemática de tal maneira a que o sofrimento, entre aspas, seja o menor possível, tá? E, em consequência, o prazer também seja o menor possível. Tá? Fazer isso aqui, quer dizer, dar uma forma, dar propriedades, aplicações, é muito chato, gente. Não tem a menor graça. Tá? Natural que os alunos não gostem, tá, desse tipo de situação. Então, uma das coisas que a gente procura fazer aqui nesses nossos cursos é, de uma certa maneira, ajudar vocês a descobrir ou redescobrir, tá, o prazer de aprender a ensinar matemática. Tem coisas belíssimas aí na matemática que está perfeitamente ao alcance dos alunos. Tá? E se a gente pretende que os alunos aí do futuro venham a ter uma nova apreciação, tá, um novo gosto, e que aprendam alguma coisa de matemática, porque a verdade é que eles não estão aprendendo. Tá? Todos os indicativos de desempenho de alunos em matemáticas, no Brasil, de modo geral, tá, são muito ruins. Né? Então, você vê avaliações nacionais como Saeb, como o Provão, tá, mostram que tudo isso que a gente está fazendo, tá, está sendo de pouca valia. Tá? Quando os alunos são avaliados a respeito do que eles deveriam ter aprendido, tá, e os novos professores são avaliados a respeito daquilo que eles vão ensinar, os resultados são muito ruins. Então, uma coisa que a gente, de fato, procura fazer muito aqui nesses nossos cursos, tá, estimular vocês, tá, a provocar a reflexão aí nos alunos. Tá? Então, quando eu estou dizendo aí para vocês, isso aí é o que eu sigo nas minhas aulas de qualquer nível. Quer dizer, quando estou dando aula num curso de mestrado, de análise, eu também não começo com definição, teorema, não. Eu começo discutindo quais são os problemas interessantes aí. Tá? Porque toda teoria matemática, ela é desenvolvida, tá, para poder atacar problemas que são interessantes. Tá? E certamente, a nível do ensino fundamental e médio, isso é uma verdade absoluta. Quer dizer, tudo que se ensina na escola, e talvez tenha alguns resquícios de coisas que na verdade, não cumpram essa condição e, na verdade, não deveriam ser ensinadas, mas tudo aquilo que se ensina ou se deveria ensinar é motivado por aplicações, por necessidades que boa parte dos alunos vai vivenciar depois na sua vida profissional. Esse é o caso, tá, da trigonometria. Quer dizer, eu desaconselho completamente a gente começar a falar de trigonometria desse modo. Tá? A maneira razoável da gente
introduzir o assunto, tá, é através de problemas. Tá? Então, por que que a trigonometria, que é uma das ciências, uma das partes aí da matemática desenvolvidas há mais tempo, ela foi desenvolvida? Por que que há o interesse em se estudar a trigonometria? Falando isso, o que que é a trigonometria? O que que a trigonometria procura fazer? O que que é a trigonometria? Se um aluno chegar para o professor, o que que a gente vai estudar em trigonometria? Resposta, qual é? Seno, cosseno. Ah, e o que que é isso? Para que que serve? Então, o espírito da trigonometria, tá, que permeia toda a história aí da trigonometria, tá, é o estudo das relações, tá, entre ângulos, tá, e distâncias, entre ângulos e comprimentos. Tá? E a motivação para isso é que comprimentos, para medir diretamente, tá, você precisa ter acesso físico. Isso, aliás, não é verdade mais hoje em dia. Tá? Hoje em dia é perfeitamente possível você medir um comprimento à distância usando tecnologia atual, tá? Tipo scanner de laser, tá? Equipamentos que funcionam por reflexão de onda sonora ou eletromagnética. Quer dizer, hoje em dia isso é até não completamente verdade, tá? Mas continua sendo verdade para os instrumentos que nós, pessoas comuns, temos acessíveis aí para a gente. Então, o meu problema é, eu estou querendo efetuar uma medida de um comprimento que não é acessível de tal maneira que eu possa utilizar um meio comum. Então, um meio comum de medir segmento, tá, obviamente, usar os nossos clássicos instrumentos de medida, tá, que de uma forma ou de outra, né, são variantes, tá, de um metro. Metro, fita métrica, trena. Tá? Então, você tem que, de alguma maneira, estender uma certa unidade entre um ponto de partida e um ponto de chegada, contar quantas vezes essa unidade está contida e pronto, medimos o comprimento. Tá? Tudo variante de coisas assim. Agora, se eu estou num ponto aqui de um rio e quero medir a largura aqui desse rio, então, quero medir a distância, tá, desse ponto A até um ponto situado diretamente do outro lado aqui do rio, tá? Ou eu vou ter que nadar aqui essa correnteza aí para levar meu fio lá para o outro lado, ou eu tenho que descobrir, tá, uma maneira mais esperta de fazer isso. Tá? E aí entra o fato que leva ao desenvolvimento da trigonometria. É que medir distâncias à distância, tá, é complicado. Mas medir ângulos à distância, tá, é algo relativamente fácil de se fazer. Tá? Então, por que é fácil da gente medir ângulos? Porque se você tem um ponto de referência, tá, basta, então, muito fácil a gente, inclusive com os alunos, improvisar, tá, instrumentos aí para medir ângulo. Enquanto eu cheguei em casa, resolvi improvisar aqui um instrumento de medida de ângulo. Dá para focar aqui, John? Então, o que é esse instrumento? Isso aqui é um tubo, tá, que eu peguei aqui uma tampa de caneta, tá, com um transferidor, que eu peguei na internet, aí tem vários sites aí na internet em que você tem transferidor que você possa imprimir. Tá? Eu fiz aqui com um brinquedo antigo dos meus filhos, algo que permite girar, tá? E com isso você tem um instrumento primitivo de medida de ângulo, cujo princípio é mais ou menos o mesmo que topógrafos, astrônomos, tá, ou outras pessoas que necessitam fazer esses cálculos, utilizam. Claro que num instrumento profissional, esse tubo é uma luneta opticamente produzida para ampliar as imagens, permitir que você possa focalizar. Tá? Essa escala que está aqui vai ser registrada
com uma precisão muito grande, hoje em dia registrada eletronicamente, tá? Mas, basicamente, se eu quero medir o ângulo, eu aponto aqui para uma direção, tá? Aí eu giro aqui até poder focalizar o que eu estou vendo aqui na minha luneta, tá? E meço aqui na minha escala, tá? Que ângulo isso vai ser. Tá? Então, o fato é que medir ângulo, tá, é algo que pode ser feito à distância. Tá? Bom, então, uma solução aqui para esse meu problema, se eu quero estimar, tá, a largura aqui desse rio, eu estou curioso para saber se esse rio tem 500 metros, tá, ou 2 quilômetros de distância. Note que se você estiver parado aqui de um lado do rio para fazer esse tipo de estimativa, é muito difícil. Tá? Para fazer estimativas de distância, o nosso sistema visual, inclusive, usa um método parecido com o que a gente vai ver. Tá? Por que que o nosso sistema visual consegue avaliar distâncias? Exatamente porque ele vê os objetos de dois pontos de vista diferentes. Tá? Então, internamente aqui no cérebro, tá, ele usa uma espécie de trigonometria, tá, para poder fazer esse tipo de avaliação. Então, se vocês observarem bem, objetos que estão muito próximos se formam nas duas vistas imagens que estão bastante afastadas uma da outra. Tá? Objetos que estão muito longe, você faz nas duas vistas, quase não tem alteração. É exatamente esse o princípio aqui da trigonometria. Então, o que eu vou fazer, tá, marquei esse ponto de referência que está do outro lado, tá? Vou caminhar aqui sobre essa margem. Claro que eu estou admitindo que essa direção que leva a B é perpendicular aqui às margens, e vou observar esse mesmo ponto B, tá, de um outro ponto C. Então, o que eu vou fazer aqui? O que eu vou fazer aqui é pegar o meu instrumento, estou situado aqui em C, tá? Vou colocá-lo aqui desse modo e vou girar até que eu veja por aqui o ponto B. Tá? Aí eu leio aqui na minha escala, tá, que ângulo é esse, tá? E vou saber, então, duas informações aqui sobre o meu problema. Vou saber essa distância, porque essa distância eu posso medir diretamente, eu posso estimar. Então, se eu estivesse aqui no rio, provavelmente eu ia estimar isso aqui através de passadas, né? Eu ia contar quantos passos eu ia desse ponto A até o ponto C, ia fazer uma estimativa da correspondência de um certo número de passos para ver qual é a largura aqui da minha passada. Tá? Eu ia saber, tá, essa distância. Então, no exemplo que é dado aqui na apostila, tá, essa distância aqui é 1.000 metros e esse ângulo aqui é 37 graus. Tá? A primeira pergunta que a gente tem que responder e discutir com os alunos é a seguinte. Tá? Se eu conheço essa informação, tá, de qual é essa distância, tá, de que esse ângulo é reto e de que esse ângulo é igual a 37 graus, dá para a gente calcular a distância D aqui na figura? Sim ou não? Por quê? Por quê? Por que que eu posso calcular a distância D? E não quero uma explicação, porque eu sei, seno, que você está trabalhando com seus alunos de oitava série, tá? Então, alunos de oitava série nunca ouviram falar dessa história de seno. Eu quero uma explicação que um aluno de oitava série possa entender para a razão pela qual eu posso determinar essa distância D. Se vocês tiverem que achar essa distância D, tá, o que vocês fazem? Semelhança de triângulo. Como é que você vai usar a semelhança de triângulo aqui? Então, são dois fatos fundamentais. Tá? Primeiro, que esse triângulo está determinado, tá, é algo que decorre de uma coisa que os alunos conhecem. Tá? É dito para os alunos, mas normalmente não é
utilizado da forma prática, que são os famosos casos de congruência de triângulo. Tá? A consequência prática dos famosos casos de congruência de triângulo, né, LLL, LAL, etc., é que quando você tem essas três informações que constam dos casos de congruência, isso significa, tá, que você pode desenhar um triângulo que satisfaça aquelas condições. Tá? Você vai dizer, é óbvio. Não é tão óbvio assim para os alunos, não. Tá? A maneira como as coisas são muitas vezes ensinadas, esses casos de congruência, eles aparecem na demonstração de teoremas aos quais os alunos prestam pouca atenção, muitas vezes não é cobrado, tá, isso aí deles. Então, é algo que acaba sendo mal conhecido. Tá? Então, a consequência dos casos de congruência de triângulos é que toda vez que você tem as informações que fazem parte de um dos casos de congruência, significa que aquele triângulo, tá, pode ser desenhado. Tá? É exatamente o que está acontecendo aqui. Né? Eu tenho um ângulo, eu tenho um lado, eu tenho um ângulo, portanto, este triângulo fica completamente determinado, tá? Metricamente, tá? E, portanto, se eu tenho essa informação, essa distância está determinada sim. Vejam, não tem trigonometria, não tem seno, não tem nada disso, tá? Tem congruência de triângulo, tá? Que é algo que o aluno nessa altura, tá, já devia conhecer. Tá? Então, o triângulo está determinado. Então, uma solução prática para esse problema é o seguinte: vou lá num terreno bastante extenso, né, prático, né, vou lá num, marco lá uma distância de 1 quilômetro, tá, faço um ângulo de 37 graus, e aí essa distância que é inacessível se torna acessível, vou lá e meço diretamente. Tá, isso que o Morgado chamaria de método ibérico aí para resolver problema, né? O Morgado não está mais aí, não, né? Está fumando. Está fumando, tá. Certamente chamaria esse aí o método ibérico de resolver o problema. O método mais inteligente é explorar o outro conceito fundamental, que alguém já falou aqui, que é o conceito de semelhança de triângulos. A ideia é, na verdade, com o conhecimento que eu tenho, tá, desses dois ângulos, o terceiro ângulo fica determinado. Tá? E, portanto, eu sei que todo triângulo que tenha exatamente os mesmos ângulos, tá, vai ser semelhante ao triângulo real. Tá? E, portanto, eu posso fazer o que é a solução prática em muitas situações desse tipo. Tá? Então, muitas vezes, em problemas reais de engenharia e tudo, que você quer fazer medições, o que você faz? Você faz um mapa em escala, você faz uma planta em escala. Você faz uma planta onde você possa fazer medições, tá? De tal maneira que essas medições possam, através de uma constante de proporcionalidade, ser levadas para a situação real. Então, uma maneira aí de resolver o problema, tá, é você pegar uma folha de papel, como o colega falou, representa um segmento aqui de tamanho arbitrário, tá, para representar o AC, vou chamar de a linha C', digamos 10 centímetros aqui. Tá? Marco um ângulo de 37 graus. Vejo onde é que ele intersecta a perpendicular traçada aqui pelo ponto A. E meço esse comprimento. Tá? Se vocês fizerem esse desenho em escala, vocês vão achar que isso aqui é aproximadamente 7,5 centímetros. Tá? Com isso, então, a gente pode estimar, tá, a medida real. Então, por semelhança de triângulos, né, a 10 centímetros vai estar para 1.000 metros, assim como 7,5 centímetros vai estar para x. Então, a semelhança de triângulos vai me dizer que D é aproximadamente 750 metros aqui para essa situação. Tá? Então, usamos vários conceitos fundamentais aqui. Tá? Usamos congruência de triângulos, tá? Usamos
semelhança de triângulos, tá? Fizemos um desenho em escala, tá? E soubemos, então, representar, resolver esse problema. Tá? Bom, agora, a ideia fundamental, tá, que sai desse problema, tá, é a que leva à definição das razões trigonométricas. Tá? Ou seja, toda vez que eu tenho um triângulo retângulo, tá, então agora você chega àquela situação inicial. Tá? Suponhamos que eu tenha um triângulo retângulo, tá, no qual eu conheça um dos ângulos agudos. Então, conhecer um dos ângulos agudos é conhecer todos os ângulos do triângulo retângulo. Tá? Esse triângulo retângulo vai ser semelhante a todos os outros que têm essas mesmas informações. Tá? Então, a razão entre dois elementos quaisquer desse triângulo, tá, é uma constante que não depende do triângulo que você está examinando. Tá? Ou seja, em todos os triângulos retângulos, que tem um ângulo agudo igual a alfa, as razões entre os lados são constantes. Tá? É isso que a gente, a partir dessa situação problema, está descobrindo aí com os alunos. Tá? E isso, então, leva, tá, a essas definições clássicas da trigonometria. Então, a partir do momento que você estabeleceu esse fato fundamental, tá, que está implícito, é claro, na definição lá, mas que eu acho que é da maior importância torná-lo explícito para os alunos, tá? Que essa definição que a gente está fazendo aqui faz sentido. Faz sentido você definir o seno de alfa como sendo o cateto oposto sobre a hipotenusa exatamente por causa desse fato. Exatamente por causa do fato de que essa razão não depende, tá, do triângulo retângulo em particular com o qual você está trabalhando. Tá? E aí, então, isso leva à definição de seno, tá, cosseno e tangente, tá, da forma usual. Então, isso motiva, então, a definição de seno alfa igual a cateto oposto a alfa sobre a hipotenusa, que no caso aí da nossa figura vai ser B sobre A. Cosseno alfa é o cateto adjacente a alfa sobre a hipotenusa, que é C sobre A. E a tangente de alfa é o cateto oposto a alfa sobre o cateto adjacente a alfa, que é igual a B sobre C. Tá? Então, a ideia do desenvolvimento aí da trigonometria, tá, é que essas razões, tá, embora elas dependam, tá, unicamente do ângulo alfa, de um modo geral, não é muito simples você obter analiticamente, tá, o valor
dessas razões. Então, por exemplo, se o meu ângulo alfa é igual a 37 graus, então, essa certamente é uma pergunta que foi extremamente relevante, tá, aí para a humanidade. Tá? Existem determinadas subdivisões do ângulo reto, tá, para as quais eu consigo estabelecer o valor dessas razões. Então, por exemplo, se alfa é um ângulo de 30 graus, tá, eu consigo estabelecer essas razões. Porque o ângulo, o triângulo retângulo com ângulo de 30 graus, aparece quando eu considero um triângulo equilátero. Tá? Então, se eu pego um triângulo equilátero e divido pela altura, que também vai ser bissetriz e vai ser mediana, tá? Isso aqui vai me dar um triângulo retângulo, onde eu tenho todos os elementos conhecidos. Tá? Então, a gente pode, para um ângulo de 30 graus, por exemplo, obter todas essas expressões para seno, cosseno e tangente. Outra observação que é importante dizer isso aí para os alunos, tá, é que, isso fica bastante óbvio a partir aqui dessa situação, é que esses três números aqui, a gente está definindo essas três razões por conveniência, tá? Mas, na verdade, elas são todas interdependentes, né? Porque no momento em que eu sei a razão entre B e A, tá, então, esse meu triângulo aqui fica definido, a menos, é claro, de uma razão de ampliação. Então, se eu conheço o seno, ou o cosseno, ou a tangente desse ângulo agudo alfa, as outras razões ficam perfeitamente determinadas. Tá? Isso aí é algo que, primeiro, a gente deve explicar para o aluno geometricamente. Tá? Então, se eu conheço o seno, então eu posso desenhar o meu triângulo em escala. Tá? Então, se eu sei que a razão entre B e A é de 1 para 3, então eu tenho como fazer esse meu desenho em escala. Se eu tenho como fazer em escala, então as outras razões ficam determinadas. Tá? É claro que há uma explicação algébrica também para isso, né? Qual é a explicação algébrica para o fato de que, se eu conhecer uma das razões, as outras estão determinadas? É a relação entre essas razões trigonométricas. Então, é óbvio que tangente de alfa é seno alfa sobre cosseno alfa, tá? E é uma consequência imediata do teorema de Pitágoras, e seno ao quadrado de alfa mais cosseno ao quadrado de alfa, isso vai ser B2 sobre A2 mais C2 sobre A2, que é B2 mais C2 sobre A2, mas pelo teorema de Pitágoras, esse numerador é A2 também. Como? Então, essas duas relações me dão uma explicação algébrica para isso que eu acabei de falar. Se você sabe o valor do seno, tá? Daqui sai o valor do cosseno, daqui sai o valor da tangente. Tá? Mas tem a explicação geométrica. Explicação geométrica, volto a dizer, se você conhece uma dessas razões, você é capaz de desenhar o triângulo em escala. Se você é capaz de desenhar o triângulo em escala, as outras razões estão determinadas. Ok? O desafio, tá, muito grande aí das pessoas durante alguns séculos, tá, foi o de tentar encontrar essas razões, tá, sem precisar fazer medições, tá, sem precisar fazer desenhos em escala. Então, isso é possível para alguns ângulos, né? Que ângulos que a gente consegue calcular senos e cossenos, hein? Então, vamos fazer uma lista aqui. Então, 30, 45, não precisa nem colocar os complementares, porque quando eu tenho um ângulo alfa, o mesmo triângulo que fornece as razões trigonométricas de alfa, fornece também as de 90 menos alfa, da outra relação
importante. Então, basta considerar ângulos menores que 45. Então, 30, 45, eu consigo fazer. Que mais? Tem outros polígonos... até outro comentário interessante, é que, originalmente, a maneira como se fazia essa relação, tá, entre ângulos, tá, e comprimentos, ângulos e razões, tá, não era feita através de triângulo retângulo. Tá? Na época lá dos gregos, a maneira como se procurava estabelecer esse tipo de correspondência, tá, não era através do seno, do cosseno, da tangente. Tá? Era através das cordas do círculo. Sabiam disso? Se vocês forem olhar tábuas trigonométricas elaboradas pelos matemáticos gregos, essas tabelas trigonométricas não se parecem tanto com as de hoje, porque o tipo de correspondência que era feita era essa aqui. Ó. Você dizia em quantas partes você estava dividindo o semicírculo e associava a corda correspondente, tá, ao ângulo alfa. Tá? Então, as tabelas que eram feitas ligavam um ângulo central, tá, à corda correspondente. Tá? É claro que essas tabelas são perfeitamente equivalentes ao que a gente tem hoje. Não? Porque qual é o comprimento da corda em função aqui do ângulo alfa? Isso aqui é alfa sobre 2. Tá? Então, se você supõe que o raio desse círculo aqui é igual a 1, então, essa medida que está aqui é seno de alfa sobre 2. Então, a corda do círculo é igual a 2 vezes o seno de alfa sobre 2. Tá? Então, fazer uma tabela de senos é equivalente a fazer uma tabela de comprimentos de corda, tá, em função do ângulo central. Tá? Então, todo o esforço aí da trigonometria, tá, foi desenvolver uma tabela de valores, tá, para essas razões trigonométricas, tá, e o que era tabelado, na verdade, era isso que está aqui, que permitisse que, em situações novas, em que você tivesse que medir a largura de um rio, tá, ou fazer um cálculo astronômico para estimar a distância de um astro, tá, qualquer tipo de situação, você não tivesse que fazer um desenho em escala, tá, sujeito a imprecisões. Se você tivesse valores calculados aí com grande precisão, tá, que te permitissem fazer as contas numericamente sem recorrer a desenhos. Tá? Então, fazer uma tabela trigonométrica, tá, é algo que depende de você partir de alguns ângulos conhecidos, tá, e de fazer combinações entre esses ângulos através das fórmulas que a gente possui de soma, diferença, bisseção. Tá? Então, se você parte de alguns ângulos conhecidos, você consegue formar uma tabela, tá, que, através de procedimentos de soma, subtração, bisseção e depois interpolação, tá, deu origem às tabelas trigonométricas, tá, que, durante muito tempo, foram utilizadas para esse tipo de cálculo. Tá? Estou dizendo durante muito tempo foram utilizadas, porque, hoje em dia, se você precisar obter o valor das razões trigonométricas aqui de 37 graus, você provavelmente não vai recorrer a uma tabela trigonométrica. Né? Você vai recorrer a quê? Calculadora, computador. Tá? Como é que vocês acham que funciona isso? A calculadora, o computador, tem guardado lá dentro dela essas tabelas? É assim? Só uma curiosidade, tá? Isso aí não necessariamente a gente tem que discutir com os alunos, né? Na verdade, essas razões trigonométricas numa calculadora, num computador, tá, elas são calculadas por métodos que não têm nada a ver com geometria, tá? Tem a ver
com o estudo das funções trigonométricas, tá, chamadas fórmulas de Taylor, que permitem aproximar uma função como essa através de polinômios, essencialmente. Tá? Então, eu acho que é importante que os alunos tenham um certo conhecimento aí dessa história, tá? Mas o fato, tá, é que, primeiro, faz sentido criar, tá, essas definições. Então, seno, cosseno, tangente é algo que faz sentido por causa do fato de que essas razões são constantes devido à propriedade de semelhança. Tá? E a segunda coisa é que valores de seno, cosseno e tangente, tá, dos ângulos agudos estão disponíveis de algum modo para os alunos, seja através de tabelas, tá, tabelas que foram desenvolvidas aí ao longo do século, tá, com enorme trabalho manual, tá, seja através da tecnologia moderna, tá, que nos coloca à disposição esses valores, tá? Para a gente é apenas apertar uma tecla, tá? Internamente o que é feito é usar basicamente cálculo, tá, para poder encontrar essas aproximações. Tá? Então, a primeira fase aí do ensino aí das razões trigonométricas, tá, eu acho fundamental que se apoie, tá, na inspiração dos problemas, tá, e principalmente na relação que isso tem com o conceito de semelhança. A gente só pode falar em razões trigonométricas por causa das propriedades de semelhança de triângulos. Tá? Sem semelhança de triângulos não faz o menor sentido, tá, a gente falar em razões trigonométricas. Muito bem, uma vez que você tenha estabelecido a nomenclatura, tá, estabelecido as relações, tá, mostrado que alguns ângulos, como de 30, 45 e 60, a gente pode calcular essas razões, tá, e para os outros, esses valores estão disponíveis em tabelas, tá, a nossa outra função é mostrar que esse trabalho todo tem um lucro associado, que é a nossa capacidade de resolver problemas, tá, utilizando esse tipo de informação. Tá? Então, o que a gente vai fazer agora é ver algumas situações, e aí também a gente tem que tomar um certo cuidado, tá, de oferecer para os alunos situações que façam sentido. Tá? Outro dia, alguém estava me contando um problema que era assim. Alguém queria tá diante de um prédio alto, tá? Aí, fulano calcula a sua distância até o prédio, de algum modo, tá? E depois verifica qual é o ângulo, tá, que, do qual se observa o topo do prédio a partir do ponto que ele está. Então, aí você tem a distância, você tem o ângulo, e a pergunta do problema é: quantos andares tinha o prédio? Aí um aluno crítico vai dizer: mas professor, por que ele não contou o número de andares aí? Não era mais fácil contar o número de andares do que utilizar todo esse ferramental de calcular distância, calcular ângulo, para no final de contas dizer que o prédio, a resposta era tinha 14 andares ou coisa parecida. Pô, para eu contar 14 andares, eu vou lá e conto, gente. Tá? Tem outros problemas que às vezes tem anunciados assim, né? Uma pessoa quer calcular a velocidade que um avião está voando, então calculou que a distância dele ao avião, em determinado momento, é de 6 mil metros. Mas como é que você sabe disso? Como é que você pode saber que distância é essa? Como é que você vai adivinhar? Então, é importante, na hora da gente propor problemas, tá, que usem trigonometria, tá, que a gente acentue o aspecto prático de utilização, propondo problemas,
comentar aqui, ou correspondam a situações reais, tá? Ou pelo menos a situações verossímeis. Tá? Nem sempre é fácil da gente conseguir dados representativos de situação real, porque a gente não tem acesso fácil a esse tipo de situação. Mas é a nossa obrigação, como professor de matemática, oferecer para os nossos alunos situações que sejam pelo menos verossímeis, que não sejam absurdas. Tá? Então, um exemplo aí, quer dizer, como é que a gente pode formular problemas a respeito disso? Então, vamos ver alguns exemplos aí. Então, se você quer fazer um problema que tenha... esse aqui é o exemplo 3, se não me engano, aí do livro, da apostila, que dá um problema bem clássico aqui, que tem um aluno, né, ou tem um menino que está soltando uma pipa. Tá? Você quer saber a que altura está a pipa, tá? E você conhece qual é o ângulo que a linha da pipa forma com a horizontal. Então, calcular esse tipo de ângulo é algo que não é muito difícil da gente estimar com um instrumento como esse aqui. Não é concebível que isso possa ser calculado. E você conhece essa distância aqui é igual a 100 metros. Também calcular essa distância é algo concebível que você conheça, porque você sabe quanta linha tem lá no carretel, tá, que você está utilizando. Então, essa aqui é uma situação que a gente pensa, realmente, tá, para esse tipo de problema, esse tipo de dado, tá, dá para a gente calcular. Tá? Então, para a gente calcular qual é a altura, tá, que aqui essa pipa vai estar, o pessoal aí nos outros estados do Brasil, pipa é o nome carioca para papagaio. Tá? E às vezes tem essas dificuldades regionais. Tá? Então, pipa é isso aqui. Então, no meu problema, o que eu tenho que fazer é que essa altura, tá, em relação à linha da pipa, ela se relaciona com o comprimento da linha como o seno do ângulo de 18 graus. Tá? Então, para eu calcular essa altura, eu tenho que multiplicar 100 pelo seno de 18 graus. Tá? Esse valor é aproximadamente 0,309, eu acho, isso? Então, isso vai dar aproximadamente 30,9 metros. Tá? Então, aproximadamente 31 metros de altura. É interessante, na hora de a gente discutir esse problema, discutir com os alunos algumas coisas. Tá? Isso aqui é um modelo que a gente está adotando para resolver esse problema. Tá? Num problema real, as coisas não são exatamente assim, porque sempre tem uma certa barriga aqui nessa linha, causada pelo peso aí da linha. Então, como muitas vezes ocorre em matemática, a gente utiliza uma situação mais simples que descreva razoavelmente uma situação, um problema que a gente tenha. Outra coisa a ser comentada aqui é o que nós calculamos não é exatamente a altura a que a pipa está. Né? Porque essa aqui é a altura a partir da mão do menino. Tá? Então, a esse valor, nós teríamos que somar, tá, um número que é o enunciado do problema não deu, mas é claro que estaria disponível para uma pessoa que estivesse resolvendo esse problema na prática, né? Que é a altura aqui em que está a mão do garoto aí que está soltando a pipa. Mais um metro, talvez, daria para a gente estimar esse valor. Tá? Então,
problemas que são adequados aí para serem tratados na oitava série, tá? São problemas simples. Tá? Eu acho que é importante ressaltar para os alunos, tá, que isso aqui serve para resolver problemas práticos. Eu acho altamente recomendável que, dentre esses problemas que sejam tratados aí com os alunos, se incluam problemas reais. Tá? Então, esse é o tipo do assunto aí que você pode estimular os alunos a construir instrumentos rudimentares e fazer projetos. Tá? Então, você está na escola aqui, quer medir a altura da caixa d'água lá da escola. Tá? Então, é o tipo da coisa, não quer que os alunos subam lá, não. Tá? Tem que avisar que não é para subir. Então, tem projetos que podem ser feitos com pouquíssimo material, tá? E que preparem os alunos, tá? Para utilizar esse tipo de ferramenta nos estudos do ensino médio. Tá? Esse tipo de ferramenta é fundamental para ele aprender física, tá? E vai ser depois explorado, tá? De novo com a trigonometria, que é um pouco mais geral. Tá? Então, tem alguns exemplos a mais aí a respeito de triângulo retângulo, que a gente vai fazer um pouco mais também na sessão de hoje à tarde. Mas eu queria utilizar aí o resto do tempo, tá, para ir além das razões do triângulo retângulo. A nossa motivação lá no início, tá, foi que se eu tenho um triângulo retângulo, tá, e eu conheço uma das dimensões, e conheço um dos ângulos, tá, esse triângulo fica completamente determinado. A pergunta é, isso acontece somente se o triângulo for retângulo? Então, suponhamos que eu tenha esse tipo de informação. Eu tenho aqui um lado de um triângulo, tá? Eu tenha o segundo lado desse triângulo, tá? E tenha o valor do ângulo formado por eles. Pergunta, esse triângulo está ou não determinado? Por quê? Não é por causa da lei dos cossenos, não, gente. A lei dos cossenos é uma consequência disso. Quero uma explicação básica. Por que que esse triângulo está determinado? Hã? Caso de congruência de triângulo. Tá? Se eu tenho dois lados, tá, e o ângulo formado por eles, eu estou diante de uma situação de congruência. Tá? Então, o fato disso aqui ser uma situação de congruência significa exatamente isso. Tá? É esse ponto que eu acho que não é realmente muito enfatizado com os alunos. Casos de congruência servem exatamente para você saber, tá, que o problema está determinado a partir dessas informações. Como você vai resolver? Bom, aí vai instrumental da lei dos cossenos. Mas se eu quiser calcular esse lado A, outra vez, tá? Se eu estou diante de uma situação desse tipo aqui, não tenho tabela trigonométrica, tá? Não tenho calculadora, tá? E preciso resolver esse problema, tá? Pego o meu transferidor, a minha régua, faço o desenho em escala, meço aqui, provavelmente eu vou ter um resultado que vai servir para qualquer situação prática. Então, se eu estou diante de uma situação real, tá, em que a gente tenha esse tipo de informação, dá para resolver usando apenas o conhecimento de congruência de triângulos. Tá? Então, a abordagem do problema tem que passar por aí. Tá? Esse é o fato fundamental. Tá? O fato fundamental é que se eu sei B, C e A, o lado oposto, Azinho, está determinado. Tá? Se o fato é que B, C e A determinam o lado oposto, Azinho. Em qualquer situação. Tá? Porque é o caso L a L de congruência. Então, a gente pode, para esse problema, passar pelas mesmas
fases do problema anterior, quer dizer, fazer um problema, fazer um desenho em escala, tá? Fazer uma medição, tá? Agora, será que tem uma maneira analítica de resolver esse problema? Bom, se fosse um triângulo retângulo, a gente teria as razões trigonométricas aqui para utilizar. Tá? Não sendo triângulo retângulo, o que, que a gente pode fazer? A gente reduz ao caso de triângulo retângulo de algum modo. Tá? Então, a gente vai atrás aí da lei dos cossenos, que é o que vai resultar daqui, como uma solução mais ou menos de se esperar para esse tipo de situação. Tá? Tem que haver uma relação. Agora é só descobrir que relação é essa. Então, é possível achar uma relação que, se eu traçar aqui essa altura H, tá? E chamar, é a conta que o Wagner fez ontem, né? Esse segmento aqui, se eu chamar de X, tá? Esse segmento aqui vai ser B menos X. Tá? Então, eu tenho no triângulo retângulo da esquerda, C2 igual H2 mais X2. No triângulo retângulo da direita, A2 igual a H2 mais B menos X ao quadrado. Tá? Então, se eu pego esse H2 aqui, substituo aqui embaixo, a gente vai ter que A2 é igual a C2 menos X2 mais B menos X ao quadrado. E aí, fazendo as contas, a gente chega à expressão que o Wagner já tinha feito ontem, né? Isso aqui vai dar B2 mais C2 menos 2BX. Tá? Bom, o Wagner utilizou essa expressão que a gente tem aqui nesse problema, na aula de ontem, para daqui deduzir a recíproca do teorema de Pitágoras, né? Ou seja, triângulo retângulo satisfaz A2 igual a B2 mais C2. Mas se o triângulo, se o ângulo A for um ângulo menor que o ângulo reto, for um ângulo agudo, então A2 é menor do que B2 mais C2, porque essa quantidade é positiva. Mas aqui a gente percebe, peraí, mas o X que está aqui, tá, a gente pode relacionar com o ângulo A ali da figura, né? Então, o cosseno do ângulo A, ali da minha figura, é o cateto adjacente, X, dividido por C. Daqui, vai me dizer que o X é C cosseno A. E a gente chega à expressão A2 igual a B2 mais C2 menos 2BC. Cosseno de A. Tá? Que é a expressão conhecida como a lei dos cossenos, que simplesmente me dá uma expressão analítica, tá, para um fato que eu já sabia desde aqui. Tá? Já sabia desde aqui que, se eu conhecesse Bzinho, Czinho e Azão, então o triângulo estava determinado. Tá? Se eu ia ser capaz de encontrar uma expressão analítica ou não, não estava claro. Tá? Mas que o Azinho estava determinado, eu já sabia antes. Não por causa da trigonometria, mas pelos casos de congruência de triângulo. Tá? Então, essa expressão que está aqui, ela generaliza, então, o teorema de Pitágoras para o caso em que esse ângulo A, tá, é um ângulo agudo. Tá? O que que acontece se o ângulo A for obtuso? Lembra, você está falando com alunos de oitava série, tá? Está falando com alunos de oitava série e você passou aí algumas semanas
falando de seno, cosseno e tangente, de ângulo agudo, explicando o que, que é, tá? E agora você está diante de uma situação, então a mesma situação anterior, aqui está o B, tá? Aqui está o C, aqui está o A. Mudou alguma coisa do que eu disse aqui? Não, continua sendo caso L a L de congruência. Portanto, se eu conheço B, C e A, o terceiro lado, Azim, tá, está determinado. Tá? É só agora uma questão da gente encontrar a expressão correta. Tá? O que muda daquelas contas que a gente está fazendo ali? Não muda muito não, né? O que vai acontecer agora é quando eu traço a altura, tá? Ela vai cair aqui para fora, tá? Então, os dois Pitágoras que a gente vai ter aqui vão ficar então, vou chamar isso aqui de H de novo. Então, C2 continua sendo H2 mais X2. O que muda é que agora o A2 é igual a H2 mais B mais X ao quadrado. Então, a única diferença é que antes era B menos X, tá? Agora é B mais X. Então, a única coisa que vai alterar é esse sinal aqui. Tá? Então, nós chegamos a A2 igual a B2 mais C2 mais 2BX. Tá? E aí, o que a gente faz, então? A gente vai usar agora, tá, um mecanismo que é um mecanismo muito utilizado na matemática. Tá? Que é um mecanismo de você pegar uma definição e estender essa definição de tal maneira que ela faça o trabalho que você quer que ela faça. Tá? Nós definimos o que é cosseno de um ângulo agudo. Tá? Cosseno de um ângulo agudo é definido como a razão entre cateto adjacente e hipotenusa quando você constrói um triângulo retângulo em que aquele ângulo apareça. Tá? E de posse disso, a gente chegou a uma expressão, tá, que é A2 igual a B2 mais C2 menos 2BC cosseno A. Tá? Agora, infelizmente, eu não posso escrever essa expressão nesses termos, porque, quer dizer, até poderia, né? Eu poderia escrever isso aqui, né? Isso aqui eu posso escrever como B2 mais C2. Então, o que, que é o X? O X vai ser C vezes o cosseno desse outro ângulo que eu marquei, que é o suplemento de A. Então, posso escrever assim. Mais 2BC cosseno de 180 menos A. Tá? Então, se eu não fizer uma extensão da minha definição, quer dizer, não, eu só quero definir cosseno mesmo, tá, para ângulo agudo. Bom, aí eu tenho que ficar assim. Eu tenho uma expressão da lei dos cossenos, que funciona para ângulos agudos, tá? E tenho uma expressão diferente que funciona para ângulos obtusos. Então, qual é a boa ideia, tá, que a gente pode ter aqui? Eu estou falando como é que isso seria, qual é a maneira apropriada da gente fazer isso, tá, para alunos na oitava série, tá, que não vão aprender ainda a respeito do círculo trigonométrico, não vão aprender isso aqui numa generalidade maior. Tá? Eles sabem apenas ângulo de triângulo retângulo. Então, a maneira apropriada, tá, é você chegar aqui e criar uma definição, tá, que faça com que essa expressão que a gente tem aqui continue sendo válida para esse tipo de caso. Tá? Mais cômodo para a gente fazer assim. Então, nós vamos definir. Então, definindo cosseno de A como sendo menos o cosseno de 180 menos A. Tá? Então, a gente está criando uma definição. Nós definimos seno, cosseno e tangente para ângulos agudos. Tá?
a lei dos cossenos torna conveniente para a gente definir também o cosseno de um ângulo obtuso. Tá? Como é que a gente quer fazer essa definição? A gente quer fazer a definição de tal maneira que a mesma propriedade que a gente tinha para o ângulo agudo continue valendo. Então, definindo isso deste modo, então o cosseno de 180 menos A vai ser menos o cosseno de A. Tá? A gente vai ter, então, a expressão A2 igual a B2 mais C2. Menos 2BC cosseno A. Tá? Então, com isso, a gente pode introduzir, então, o que a gente vai chamar de cosseno, tá, de um ângulo obtuso, tá, de uma maneira que faça sentido para o aluno e que vai ser útil para ele, tá, na série seguinte. Muitas vezes o aluno tem que começar a trabalhar com as razões trigonométricas, por exemplo, em física, se ele estiver estudando mecânica, antes de aprender lá na matemática em trigonometria. Então é bom que ele saiba que o cosseno de um ângulo obtuso é menos o cosseno do ângulo agudo correspondente, do seu suplemento, tá? E que tenha uma boa justificativa, tá, de por que isso acontece desse modo. Tá? Uma outra pergunta que é relevante é como é que a gente deve definir o seno de um ângulo obtuso. A resposta a essa pergunta sai quando você considera a outra relação fundamental de triângulos. Né? Então, nesse desenho que eu fiz aqui, eu fiz essa figura. Tá? Então, se eu conheço dois lados, tá, e conheço o ângulo formado por eles, o triângulo fica definido. Tá? Mas tem uma outra relação. A outra relação é essa aqui. Se eu conheço, é uma situação que acontece com muita frequência, tá? De eu conhecer dois ângulos do triângulo, tá? Portanto, eu conheço os três ângulos do triângulo, tá? E conheço um dos lados. Então, um triângulo qualquer, onde eu conheça os ângulos e um dos lados, também está determinado. Tá? Por quê? Caso A, L, A de congruência. Tá? A relação numérica que resolve esse triângulo é a chamada lei dos senos. Então, cada uma desses fatos trigonométricos está intimamente relacionado, tá, aos casos de congruência de triângulo. Nos exercícios hoje, vocês vão deduzir aí a lei dos senos, tá, e discutir e ver que é natural que a gente considere o seno de um ângulo obtuso como sendo o próprio ângulo. Tá? Bom, deixa eu deixar com vocês os exercícios para hoje à tarde. Pessoal dos outros estados já tem essa lista, mas deixa eu confirmar aqui. Então, problemas a respeito de contagem. O Morgado selecionou o 3, o 9 e o 18. Problema de trigonometria. Dois, quatro, seis e sete. Deixa eu ver se é isso aqui mesmo ou se eu vou querer trocar alguma coisa. Não, tá bom. Tá bom. Esses aí são os que a gente vai fazer aí hoje à tarde. Tá? Então, bom dia aí para todos. Tá? Nos vemos de novo na quinta-feira.